E aí, Xande? Picolézinho? Bom. Cadê, Abraão? Muito bom. Tá em casa. Só pra semana. Será que pra semana ele tá aí? Pra semana ele vem. Ou a gente vai ter que chamar Jorge? Também. Pra semana também. Não, Jorge não, pô. A gente mora também. Qual o recado? Porto de Galinha. E o tchau. Tchau!